tava ecoando os itavã. Sei como
Chegou, chegou.
estava ali, chegou, chegou. A madrugada chegou. Já come mais um pouco, vai, tchau. É cozinha. Ó, o Chitava. O Chitava. Dali! A taverna! Dali! Olha a igreja! A divorça aí é cheia da igreja! Aí é o Chitava. O Chitava. Eu falei. O Jamu, ele tá falando, aí eu chego o Xalá. O Xitava, tava cedo, tava cedo. O Jamu, ele tá falando, tava cedo. A madrinha é cheia, tava cedo. Gustavo, a madrinha é cheia. Sorry.
We sure hope you enjoyed this video.